Mas hoje aqui de LEGO Marvel Super Heroes 2, dessa vez vamos continuar aqui. A gente terminou o nível lá do Doutor Estranho, então vamos ver essa cutscenezinha que vai ter agora. Conector errado. Como posso ajudá-los? Estamos procurando fragmentos do Nexo de todas as realidades, para poder usar o poder dele e criar um portal para Cronópolis. Os fragmentos estão espalhados por esta terra. Sim, percebi isso. Minha jornada a Midgard é de suma importância. Ainda mais se conseguirmos aquelas entradas que mencionaste mais cedo. Heimdall, sua tarefa começa com o auxílio à Justa Vespa. Ela encontrará os fragmentos com o dispositivo de mapeamento. Que história é essa de entradas? Heimdall condicionou a ajuda dele a um pequeno favor. A aquisição de entradas... Show da Broadway. Sério? Então, tem Broadway nessa... Cronópolis, pô. Eu vou definir equipes pra isso. Ok, gente, então já vai começar selecionando aí as equipes. Temos a equipe Aranha, equipe Senhor das Estrelas e equipe Thor. Ok, seguinte, vamos ver aqui pra onde que cada um vai. A equipe Aranha vai procurar o fragmento do Nexo em Kunlun, ok. Equipe Senhor das Estrelas em Hala, que é um bagulho dos Krees, então é interessante porque os Guardiões da Galáxia já tem uma história com os Krees. E a equipe Thor vai procurar em Lemúria. Lemúria é debaixo da água, se não me engano, né? Vamos aqui com o Senhor das Estrelas. E relaxa, depois a gente faz o resto, tá? É claro que eles vão. A gente vai pedir com um jeitinho na cara, tá ligado? Ok. Mano, olha que coisa bonita, mano. Esse mapa... Tipo, eu tenho duas opiniões aqui, que eu ainda não decidi qual é a que sobressai mais. Aqui, essas terrinhas pequenas não tem tanto conteúdo cada e não dá pra, tipo, se alongar muito, assim, botar muito detalhe. Ou aqui dá pra botar mais detalhe com mais coisa, tá ligado? Opa, pera aí. Isso aqui. Isso aqui. Ah, não, pera. Isso aqui é um bagulho pra Gold Brick, de certo, não é o negócio de descobrir as coisas. Só que de certo a gente vai enfrentar o Ronan, né, ou sei lá. De qualquer forma. Vamos até aqui. Uma pena, né? Ferrar, meu. Mano, como é que eu lido com isso aqui? Fica atordoado. Atordoado. Nossa. Chega. Dá pra desmontar aqui. Um fidget spinner. Mentira, não é. Ok. Beleza. Vamos continuar a história, né? Vamos, né? Antes que dê bosta. Na real, vai dar bosta agora, porque a gente tá se infiltrando no palácio. Não palhaço. Nossa, eu sou burro, enfim. Nunca dormem. Nem eu. E nem a tarefa de reunir as partes do Nexo fragmentado. Heimdall localizou um fragmento no setor Kree de Cronópolis. Hala! Sendo assim, quem melhor para encarar uma missão contra os alienígenas bizarros que os Guardiões da Galáxia? Eles podem ter aparecido meio tarde, um deles ser só um graveto cheio de marra, mas não dá para negar que eles têm atitude. Ah, claro que tem, pô. Quem sabe? Talvez os Krees medonhos não percebam que estão com fragmento e deixem Gamora e o resto do pessoal entrar e sair sem problemas. Bom, sonhar ainda é de graça, né? Tá ficando com sono ele. Só que a gente nunca vai dormir agora. Onde é que você tava? Eu tive que explodir uns trecos de defesa, um monte de lasers, de explosões. Eu sou o Groot. Ele tá com picolé, ok. Nossa. Foco, pessoal. Qual é o plano, Peter? Bom, acho que dá pra entrar escondido e... Não, não dá. Ok. Relaxa, cabeça de bagre. Só ficou escuro. luz ambiente do nada, hein? A energia deve ter caído. Olhem em volta e vejam se caiu a energia. Como restaurar uma energia? Em 5 passos. Pesquisar, tá ligado? Uhum. Nada demais. Tô me perguntando, será que o Stanley vira o Stan Buster nesse jogo? Seria da hora, hein? Tá. Você pode mexer. Ah, mano, por que que o Senhor das Estrelas não manja, mano? Ele é um piloto da nave. As células de energia estão no lugar errado. Isso explica a queda de energia. Eu acho que a gente precisa colocar elas de volta, né? Então, como é que eu faço? Eu era muito bom nesses jogos quando eu era criança. Ok. Uhum. Tá, como é que eu encaixo isso aqui? Ah, ok. Agora aqui. Pô, difícil, hein? Tá, agora aqui. Deu, tá aí. Agora é pra voltar a luz, né? A gente tá ajudando os Krees tecnicamente também, né? Pessoal, o que são essas coisas? São vigilantes, autômatos bípedes avançados usados pelos Krees em batalha. Como é? Robôs gigantes que gostam de explodir coisas. Ah! Que divertido! Ih. Que tecnologia, mano. Ah, uma fábrica desses bichos. Será óbvio que um desses vai acordar, né? Ou vários. Ih, robozinho ali. Fábrica das peças pros robôs gigantes. Óbvio que vai dar bosta, né? Vocês ainda têm dúvidas? Vamos aqui. Uhum. Tá. A gente precisa do Iron Fist aqui. Ah, o Ronan. É, vai ser o Ronan. Ok. Não desejo ser perturbado. Lidem com eles imediatamente. Bom, dá pra dizer que eles sabem que a gente tá aqui. Não tem porque a gente então, tá aqui. Agora não tem porque mais ser stealth. Concentre-se. Precisamos encontrar o Ronan. Sem dúvida, o fragmento do Nexo está com ele. Os covardes, tá, mas como é que a gente faz? Como vamos passar? Sempre tem um caminho. Vão por mim. Não existe nenhum sistema de segurança com que eu não consiga lidar. Você não foi preso umas 30 vezes, por favor. Preso umas 30 vezes, pô. Então tem algo de errado aí, né, senhor? Uhum. Tá, e agora? A gente precisaria do Grootzinho. Uhum. Que, nossa, que amorzinho esse Grootzinho, né? Agora a gente pode usar o Rocket, que eu acho, né? Não posso, mano. Não posso pagar coisas com esse personagem, pelo menos. Tá. Uhum. Tudo certinho. O que que é isso agora? Ah, um escudo. Calma aí. Ó, vocês vão ficar pra trás, deixa eu avisar. Beleza, então os caras ficaram pra trás ali. Esse joguinho fez magia. Uhum. Ô, mano. Eu me pergunto, será que eles vão continuar a fazer Lego Avengers depois do Infinity Wars? Porque eu vi que esse aqui vai ter uma DLC do Infinity Wars. Ou seja, será que eles não vão mais fazer Lego Avengers? Do Rocket. E o Rocket tá aqui. Ou seja, a gente precisa vir aqui e buscar ele, já que ele é lerdo. Bem, vocês dois, ok? Não. Olha, se vocês querem tanto assim, né? Ué. Ok, então vocês vão ficar pra aí. Por que eu morri? Tava no escudo. O que acabou de acontecer? Arma elétrica, aham. Uhum. Quero virar panqueca. Por que transformariam você em comigo? Nossa, que bosta. É uma expressão, Drax. Por que você precisa levar o pé da letra? E agora letra também tem perna, é? Letra também tem perna. Tô ansioso pra ver como é que os inumanos vão se encaixar na história. Aí, ó. Aqui daria o raio negro, né? Ótimo, agora eu fiz do Groot. Nossa, mano. O que eu estou fazendo? O que é isso? Isso do Groot, velho. Bem, Rocket. Vocês me ferram, né? Se vocês não querem. Aê! Não! Não, mano, por que você vem pra cá? Não é possível isso. Eu não quero mudar pra nenhum desses. Forçado a fazer isso, tá? Eu acho que é, né? É, gente, não tem solução mesmo. É bizarro esse jogo. Vai. Muda. Não, muda. Damora. Ó, esses daqui, ó. Esses dois aqui, hein? Tá, eu não consigo passar da fato. É isso. Mano, não dá pra mudar pra nenhum desses. Esse jogo dá um ódio de vez em quando. Olha o que eu tô tendo que vir fazer, mano. Não, mano. Olha, assim, ou você fica aí ou você não fica. Por que ele tá chorando? Porque ele tá vendo fogo aqui, não tem como apagar o fogo. Vale, vale. Ai, eu vou perder minha paciência. Matar ele. Ah, eu vou matar esses daqui, né? Pra eles desbugarem. Ótimo, dá pra trocar pra Gamora. Tá. Ok, Groot. Seguinte. É... Vem, mano. Mano. Cara. Vocês estão entendendo o que tá acontecendo? Vocês vão comentar. Ah, Diego, você é muito burro. Não. Ok. Então, vou matar esse bosta aí. Mano. Ah. Ah, eu sabia mesmo que dava. Aham. Uhum. Ah, tá bom. Dá pra ele subir no Rocket, pô. Estresse desnecessário. Mentira, não foi desnecessário. Teve um bugzão ali, vocês viram. Ué, cadê? Finalmente, nossa. Eu sou o Groot. Ah, ô grandão, o pequenininho. Muito bem. Já era, finalmente, depois de 5 milhões de anos. Vamos pegar o fragmento e dar o fora. Filha de... É o Ronan, sabia. Isso é jeito da realeza se comportar. Você passou tempo demais andando com ladrões. Ronan, ladrão é uma palavra muito pesada. Na verdade, a gente só vai pegar essa lasquinha de cristal emprestada. Silêncio. Este fragmento se conecta à energia infinita do Nexo. Com o poder dele, eu liderarei minhas forças contra Kang. Ele vai pagar por ter expulsado os Krees. Nossa. Eita. Vamos deixar eles se resolver. Talvez eu devesse deixar vocês partirem, Radazana, mas a verdade é que meus cães estão famintos. Que isso. Meu Deus. Acho que eles não ligam muito para a sobremesa. A sobremesa. Vocês são culpados de ficarem no meu caminho. Agora sintam meu julgamento justo. Ok, temos um problema, né? Por acaso ninguém trouxe os biscoitos de cachorro robô, não, né? Biscoito de cachorro robô. Onde tá o copo quando a gente precisa dele? Parem de ficar com a comida, meus queridos. Peguem eles. Tá precisando do Rocket. A gente tá com uma árvore ajudando a gente a lutar contra cachorros. É, parece justiça poética. É justiça poética. Contanto que ninguém diga que o nosso casca grossa não aguenta umas dentadas. Nossa, nossa, que bosta. O Rocket consegue cavar? Consegue. Não, vou matar esse cachorro. Aqui, ó, bagulho pra mina gravitacional louca. Eu acho ou não? É um mini kit, ah! Ah, ótimo, hein? Bem. Você percebe que a gente tem uma árvore, né? Tipo, natureza, lutando contra um robô, ou seja, é a vingança da natureza, assim, tipo. Ah, você não deveria ter. Peitado robôs. O que eu tô falando, gente? Não sei. Ah, a gente pode tentar usufruir do nosso amigo Drax. Era. Eita, o campo gravitacional dele ele falhando. Campo gravitacional não, o campo de força, né? Ou gravitacional também, quem sabe. Nossa, mano. O nome do chefão é Ronan, o Acusador e os Cachorros. Finalmente. que vou ter que sentenciá-los eu mesmo. A gente não pode falar sobre isso? Que tal uma revanche por conta de antes? Revanche. Nem muita dança vai salvar você dessa vez. Ok. Acho que a gente pode ficar atirando nele. Podemos fazer assim também. Justiça. Ronan falando de justiça. Ah, ele fica atordado, só que ele se defende com o martelo. Ah, ok. É bizarro como os chefes da Lego dormem mais do que uma pessoa normal, tá ligado? Uhum. Ah. Vai, vai, vai. Tá. Já era. Foi derrubado. Eles podem pegar o cristal e ótimo. Missão secreta bem sucedida. Claro, um ataque super preciso. Ninguém viu a gente. Ninguém viu a gente. Quem será que falou isso, hein? Pesquisa e desenvolvimento. Nossa, que bosta. Ok. A gente ficou com um gold brick. A gente não completou obstinado, a gente ficou com bastante moeda, né? Pouquinho. A gente ficou com, sei lá, 520 mil moedas. Um mini kit. Não salvamos o Stanley, porque não tinha como. Desbloqueamos o Ronan e só, né? Eu acho. É? É só isso. Ok. E no próximo episódio nós vamos ver... Quem é que chamou os Guardiões da Galáxia? Os Guardiões da Galáxia aí, hein? Será que foi o Thanos? Eu acho que sim. Mas enfim, tchau, tchau.